A safra da soja deve registrar um aumento de mais de 5% este ano, o que pode levar o Brasil a ter a maior produção de grãos da história. No meio de tantas dificuldades, mais uma vez é do campo que brotam boas notícias. Na fazenda do Paulo, ele colheu quase 69 sacas de soja por hectare, aumento de 10% em relação à safra anterior. Esse ano foi muito bom o clima, né? Choveu na hora certa, parou de chover na hora certa. Além do clima favorável, o agronegócio brasileiro foi beneficiado com a quebra de safra da soja dos Estados Unidos. De acordo com a estimativa feita pelo IBGE, a safra de soja brasileira em 2020 deve chegar a quase 120 milhões de toneladas, mais de 5% a mais que na safra anterior. Os números positivos vão ajudar o Brasil a ter a maior produção de grãos da história e retomar a posição de maior produtor de soja do mundo. Estamos aproveitando esse fator que nós temos aqui no Brasil para poder fazer uma colheita cada vez melhor, mais produtiva e mais sustentável. Em 2018, os produtores rurais brasileiros já tinham batido os americanos, mas perderam a ponta do ranking no ano passado por problemas climáticos. Além do título de maior produtor do planeta, a safra recorde também fez com que o agronegócio do país exportasse 42 bilhões de dólares de janeiro a maio, o maior da história, e quase 8% a mais que no mesmo período do ano passado, gerando emprego e renda em plena pandemia. Toda essa produção, ele gera número de empregos diretos, indiretos, empregos ainda ao redor, que dá suporte a toda essa produção, né?